foi bem ali o Lucas. Jogou bonito. Meteu na frente pro Roberto. Por baixo ali o Edmar. E vai pra galera. Eu tava lá ogeando, mas a bola é do Guerra. Lá dentro, tocou na bola o Edmar. É, o Edinho vem, fica no chão. Dauan pega o rebote, mandou o rasteiro pro Michel Douglas. O Felipe trava no rebote, o Edmar tira do carrinho. Aí vai encontrar, segurou e depois pegou. E já repôs rápido, já repôs. Bola longa pro Marcos Antônio. Michel Douglas fica no chão, recupera Edmar. O jogo é a 200. Deu por aqui o Edmar. Pedro Carmona, agora. Autoriza o árbitro, mandou Correia. Anselmo! Edmar! Gol! Do Fortaleza! Edmar, camisa número 4! Entre ele e o Anselmo, ele meteu o pezão na frente. Cutucou, mandou lá dentro. Bem pouco. Pio, escanteio cobrado, cabeçada, gol! Do Fortaleza! Edmar, mais um gol de cabeça! Sampaio Correia. Tá difícil ali pro William Simões, hein? Ele fica no chão, ardindo o Maracanã de novo, é por cima, é rede! Gol! Charles, novo levantamento, Jefferson não saiu, olha a bola para o meio, Jefferson, a sobra, ainda dentro da área, tenta, olha o toque de bicicleta do travessão, a sobra, gol! E vem levantamento aí do Totti, cruzamento na segunda trave, o toque de cabeça, Marquinhos soltou! Para o Sampaio Correia, lá vem Ítalo na bola. Ela vem viajando, o toque de cabeça na área. Para o Marinho, bateu. Gol! Edmar para o Sampaio Correia. Matheus faz o levantamento para dentro da área. Bola pingou, ele desvia na trave, olha o gol. Comercial! 34 é a camisa dele, Edmar é o nome dele. O levantamento na área do Papão. Pode ser um bom momento para a equipe do Paysandu. Olha a bicicleta rolando! Que bela jogada! O Rodrigo Viana fez a defesa. Foi o Edmar, rapaz, que meteu essa bicicleta. Olha só, para o zagueirão do Paysandu.
Souza. Didira rolou, Daniel Costa levanta. É pro Maxwell, é o homem mais avançado. O Edmar ganhou no alto. Aí ele teve que voltar. Recuou pro Daniel Costa, tinha ladrão, ele bateu de primeira. O Edmar tirou de cabeça. Leandro Maio Correia, chegamos a 25 do segundo tempo. Tirou de cabeça o Edmar. Carmona, bola atravessada, toque de cabeça para dentro do Edmar, depois o toque do Pereira. Felipe Melo, Edmar cortou, Geandro, Dudu, Edmar, falta, terceira rodada do Campeonato Paulista, Geandro, Paulinho com Cassiano, Cassiano ganhou a primeira, perdeu a segunda, Lucas Mineiro bota pra correr, o Júnior Santos, Edmar, estupendo na cobertura, metendo a bola pela... Com 30 pontos, seria uma bola de segurança, o América com 29 ficou fora. Olha o lançamento pro Marlon, condição legal, entrou na área, vem o Edmar, tenta ali fazer o desarme, o Marlon não deixa sair, o Edmar cerca, vamos ver o que ele vai fazer, o Edmar deu um toquinho... Para você que está curtindo essa transmissão do Premier, duas bolas em campo... Chegando por ali para fazer a cobertura com tranquilidade, o Edmar, e colocando esta bola pela linha lateral. We'll be right back.
Felipe Cardoso, lançamento para o Júnior Santos. Edmar chega em mais uma cobertura, mete a bola pela linha lateral. Roger Guedes conseguiu matar, dominou. Mete na área. Tirou o Edmar. Toque de cabeça do Felipe Melo.